E a gente tá aqui, fantasminhas, pra gente fazer uma casa versus casa, né, Bela? Exatamente. E você gosta de casa versus casa? Eu? É. Ela tá pensativa, galera. Ela tá pensativa. Mas é claro que eu gosto. Então a gente vai fazer uma casa versus casa de rico versus pobre aqui no Mini World. Se você quiser baixar esse jogo também, tá na descrição. Tem pra Android, tem pra celular, Android, iPhone e tem também pra computador, que é igual a gente tá jogando. Eu vou fazer de pobre. Vai fazer de pobre? Sim. Construa bem a de pobre que eu... Por que que você vai fazer de pobre? Porque eu quero. Qual que é o seu preconceito? Eu ia fazer a de pobre. Então eu faço de rico. Tá bom, é que você é mais construteira. Não é não, tem nada disso. Tá bom, eu faço de rico. Pronto, a rica minha. Onde é que é o... Antes de eu fazer um buraco, mesmo? Você tem que deixar like. Onde é que é o inventário mesmo, Steve? É E. E? Não é não. R. Ah. É a B. Ah, tá. Tá, eu vou fazer de rico. Nossa, Steve, você agora ferrou com a minha vida. Tá, eu vou fazer de rico, você vai fazer de probeta. Porque a minha casa vai ser beautiful. Olha tá. Só, hein, os fantasminhas que vivia pedindo pra voltar com casa versus casa, aí, meu ó. Filho. Aproveita isso aí, deixa um like, estoura o like, porque a gente tem que saber pra fazer no Minecraft, fazer em todos os jogos que vocês querem. É muito like. E se você quiser fazer mapa pra gente jogar, a gente vai jogar daqui uns dias com uma escrita. Você também pode fazer mapa e quem sabe a gente joga junto, hã? É vero, é muito vero, manito. Ô, manito. Que foi, manita? A minha casa vai ficar beautiful. Mentira, quero nem só sei. Ver. O ouro, o sol reluz muito no ouro, Bela. Ixi, ei, não esquece de colocar algumas tochinhas, porque daqui a pouco vai ficar a noite. Ixi, é mesmo? Uhum. É mesmo? Logo você pega umas tochinhas na mão e ó. Olha só, fazer isso aqui. A minha casa vai ficar beautiful, ó. Só queria dizer isso. Só quero ver mesmo se vai ficar beautiful, porque pelo que a Bela constrói, a casa dela tem que ficar muito beautiful. Nossa, que pressão psicológica é essa, rapaz? Ah, tu é de pobre, não se esqueça. Oi? Ah, tu é de pobre. Ah, é? É sim. Claro que não, você eu troquei falou... depois, eu troquei não, depois. Não, não, nem vem. Eu já comecei. Não, se vira. Steve, você que falou tá bom, ainda. Tá bom. Mas olha que ridículo. Tá bom. Eu não acredito que você... Ai, Steve, eu aqui fazendo toda uma estrutura. Não, eu tô fazendo de pobre agora. Então, sim, eu tô fazendo de ricos. Meu Deus do céu. Tá, eu vou improvisar aqui. Ai, agora, que né? Que menino mais abusado, tchê. Ah, mais abusado, tchê. Olha só, agora faz isso aqui. Tem que fazer rápido, porque aqui não tem tanta mobília, então... Tem bastante até, rapaz. Olha essa preguiça aí, hein? Faz aqui. A minha casa vai ficar beautiful. Nossa, já subiu um monte aquele lá, agora vou ter que subir de novo aqui em outro. Beautiful só pra fazer uma girl. Coisa, porque a louca não escutou nada certo. Ah, Steve, você ainda que ficou falando. Aí eu que ia fazer, não sei o quê. Ficou fazendo mó drama. Aí eu peguei e falei, mó na humildade. Falei, humildade, tio. Então tá bom, a gente concilia a vida e é nós que voa doidão. Pronto, Steve, eu só não sei colonar os blocos aqui. Exagerei um pouco. O que vai fazer aqui mesmo, gente? Ah, tá, aqui é pra cá, doido. Ó, saiu meio torto. Mas não tem muito problema. A minha casa, rapaz. Vem. Você não tá ligado no rapaz em que tá minha casa, rapaz. Nossa, agora eu vou ter que encher isso aqui de bloquinho. É muita coisa pra mim. Você não tá ligado, rapaz. Olha só, isso aqui a gente pega aqui. Porque a nossa vida. Você já consegue adivinhar como que vai ser minha casa? Você sabia que a minha casa vai te lembrar. Eu acho que se você for muito esperto, vai lembrar uma casa que eu fiz num lugar recentemente. Ah, você é pedreira? Aham. Eu trabalho de pedreiragem. Sabe o que eu faço? Pedreiragem. Vai. Eu não sei onde que tem vidro aqui nessa bodega. É glass. Mas onde que tem, né, meu filho? Tô te zoando. Aonde que tem outro negócio, né? Assim. Olha, eu acho que minha casa vai ficar muito grande. Olha gente. quantos bloquinhos nesse novo Minecraft. Eu vou ter que diminuir isso aqui, rapaz. Até que não tá tão demorado. Nossa, o meu vai ter pilar de ouro, porque sim, nós somos o meu rico. Também tá com pilar de ouro. Oxe, tu não é de pobre não, doido? É. Oxe. Por que pobre não pode ter ouro? Pilar de ouro, porque é pobre, né? Oxe.
Já tá mais que explicado, pronto, né, não? Pronto, ó. Eu já vou botar as tochinhas aqui, porque tá difícil, Chico. Tá difícil? Tá escuro já? Tá. A sequinha não tá conseguindo ver? Eu não enxergo mais, não. A gente vai acabar isso aqui sabe que horas? A hora que estiver amanhecendo de novo. Aí é bom que dá pra ver direitinho. Direitinho, rapaz. Olha só, freguesia. Olha só, Steve, eu acho que se tiver muito like nisso aqui, dá pra fazer igual a gente fazendo no Minecraft. Sim. Fazer todo... com a minha visão. Todo decorado, ia ser muito bonito. É, rapaz. Tá escuro, hein? Tá, né? Você tá reparando isso? Tá bem escurinho. Eu reparei um pouquinho só. Assim. Como pobre quase não tem nada. Nossa, que sério. Pobreofóbico você. Não, mas eu tô falando sério. As comparações que a gente faz. Ah, sei. Ele tem a coisa mais importante, saúde. Saúde de Deus. E quem é pobre não tem saúde? Quer dizer que não tem nada na vida? Não, a maioria dos pobres tem saúde. Bela, banana. Steve, eu sou pobre. Você achou e água já? Não é aquelas coisas. Que água? É. É só você procurar, water. Tem como procurar? Claro que não, né? Eu não sei se tem, não. Assim, nossa, rapaz, que casa bonita, rapaz. Suco de melancia, cadê a água? Aqui tá a tal da água. Achou a tal da água, né? Sem a ajuda dos universitários. Vamos encher de água aqui, ó. Eita. Oh, vai ter piscina na tua casa, hein? Não, é a casa de pobre padrão, filha. Ah, filha. Minha casa aqui. Olha, olha a barulheira que isso tá fazendo. Tua casa é da inundação? É? Da inundação? Claro que não é inundação. Tá dormindo, rapaz? Acorda! É que eu tô pensando pra colocar água. Tá pensando, amor da bezerra? Pera, deixa eu baixar o som do jogo, porque a água não dá. Crendios. Agora a gente precisa achar tocha, que eu não imagino onde é. Deve ser em ferramentas, achei. Sabe o que é isso? É. Papagaio imitando criança chorando. Sabe de onde eu tirei isso, né? Sai. Ai, que ranço! Cama. Mesa e banho. Porta, vai ter que ter uma porta, a casa do Probe. A casa do cachorro. A Bela vai falar que é outra coisa, mas é a casa do cachorro. Se eu vou falar que é outra coisa, é porque vai parecer outra coisa, né? Uma mesa, pode. Eu não posso pegar a mesa. Que beleza, porque você não tem negócio liberado? Tem que desbloquear. Tem que descobrir como é que desbloqueia isso aí. Alguém sabe como é que desbloqueia? Janela. Tem que pagar moneys? Moneys no bolso. Tem que pagar a multa. É tudo que eu quero. E de madeira aqui, ó, pronto. Saúde e sucesso! Deve ter uma cerca nesse trem, né? Aqui, ó. Isso aqui, aqui. Aqui, ó. Ué? Opa. Que é cerca ou portão? É, rapaz. Estive a minha casa, olha. É de balaústre. Parece casa de vampiro rico. Sério? Sério. Ah, só pra me dar inveja. Sério? Ué, mas por que o vampiro rico ia te dar inveja, doido? Você vai me dar inveja, tô falando, porque eu não sei construir direito. Ai, Steve, para com isso, Steve. Para. Pronto, com a portinha isso. Da casa. A casa deles aqui é uma propriedade privada. Pô, esses blocos fazem um barulhão, né? Faz, eu já baixei o volume desse bloco. Parece que tá espancando alguém, crentes. Pronto, ali crentes. Tem a torcha. Crentes dos crentes. Eu não tô enxergando mais nada aqui. Pronto. Ó, estamos terminando tinha nossa casa. Tinha que inventar um negócio aqui pra ficar de dia, Steve. Igual no Minecraft. Pronto. Assim. Vamos tampar aqui também. Não, senão vai estragar o rio. Vamos tampar aqui não. Ah, que coceira no nariz. A casa do Toby. A nossa cama. Janela, se bem que não precisa. Eu vou colocar uma janela na ponte. Vamos ver o nada. Nossa. E aqui, o que podemos fazer aqui? Deixa eu limpar o inventário. Deixa eu ver. O que podemos colocar aqui? Eu preciso de uns slab, rapaz, hein? Não tem muita coisa pra colocar, mas não. Vamos colocar esse uma. Esse slab aqui. Esse pobre, ele vai ler. Ler? Uhum. Ó, ele vai ficar. Ele vai ler, vai estudar bastante, vai ficar rico. Aí, ó. E vai comprar minha casa que eu vou estar vendendo. Aqui ele vai ser um cara que lê muito.
A gente pode fazer uma ponte pra ele aqui também. A ponte dele vai ser de madeira. Eu não tô enxergando mais é nada, meu filho. Aqui, ó, umas mesas de trabalho, onde ele guarda as coisas dele. A minha casa tá chique, meu Deus do céu. E aqui, ó, de madeira. Se eu fosse você, eu tremia na base. Aqui é a ponte da ponte. Você sabia? Por que eu tenho que tremer, Bela? Tem que tremer na base, que minha casa é supimba do supimba. Ele usa até um sofá pra fazer, pra subir na escada aqui. Onde é que tem o vidro, gente? Bela, eu terminei. Oxe, pera que eu tenho que achar os É sério, aqui. Eu terminei. Deixa eu fazer umas decorações na casa aqui, ó. Terminou o quê, rapaz? Acho que tem vidro, gente. Deve ser em cubos. Do céu, não é não, Steve. Olha que bonita essa ponte desse pobrinho. Ai, Jesus, hein? Ó, o lugar pra ele estudar aqui. Vai ser aqui, ó, o banquinho pra ele estudar, pra ele ficar muito rico e estudar demais. Bela, eu terminei. Eu vou tirar uma soneca aqui. Enquanto você fica aí enrolando, tá? Tá bom. Steve! Bela, você já... Aqui, já amanheceu o dia, rapaz. Tá, a gente vai olhar primeiro o seu? Pode ser o seu. Eu já vi o seu. Você já viu o meu. Bela, que casa moderna é essa? Você gostou? Caraca, tá cheio de florzinha, tem cactos. Bela, chão de ouro. Fantasminhas, você olha viu? Que casa linda. Ah, só esqueci disso aqui, ó, pra se chover, entendeu? Bela, que casa linda, você é uma artesã. Artesã. Arquiteta, na verdade, né? Ai, posso entrar? Consigo botar, vai, vem. Olha, entra. Isso aqui é pra ser uma sala, né? É. Olha os totens, que legal. Era pra ser uma sala e não sei o quê. Aqui era pra ser a cozinha, que não tem móveis ainda. Olha a visão das plantas. Que lindas! Você fez muito bonita essa casa de rico. Agora, olha aqui, você sabe a escada. Nem precisa ir pulando, que ele pula sozinho. Ah, tá. Não vou nem apertar aqui o de pular. Aqui tem uma sacada, olha só. Dá pra você olhar lá embaixo quem chegou? Quem chegou? Você, vai Dá embora. Dá pra você jogar uma flecha em quem você não Dá. Gosta? Olha, depois você olha. Vem aqui, daí aqui era pra ser o quarto. Ah, tem uma caminha. Sim, que até a divisão aqui, tudo. E olha só, vem aqui, vou até quebrar aqui, vem cá. Por quê? Olha de cima da minha casa. Ah, que bonita! Que bonita a sua roupa! Bela, parabéns, que a tua casa valeu nota 10! Você gostou mesmo? Olha esse laguinho na frente, que bonita essa Você água! Você viu? Você viu aqui também meus pedreinhos? Eu vi! Pra entrar na Só casa. Só não tem doorbell, né? Não Se tivesse uma doorbell, ia ser muito interessante pra gente, hein? É verdade! E olha só a minha! Cadê, doido? Pera aí, Nossa, gente. Da Bela ficou super linda. Eu fiquei apaixonado por essa casa. Dá pra gente morar ali? O que você acha? Eu acho que a gente vai ter que morar aí, porque nessa casa de pobre você não vai gostar. Deixa eu ver. Ah, Steve, mas pra casa de pobre você foi muito criativo. Essa é uma ponte. Eu entendi que é a ponte. Você mora debaixo da ponte. Que a casa do cachorro. O que, que tem lá dentro? Não, daqui é só janela. Essa aqui é a casa do cachorro? Tem cachorro! Steve, isso aqui o cachorro vai morrer queimado! Não, isso aí é um detalhe, isso aqui é pra estudar! Steve, vai morrer o teu cachorro, só queria dizer isso. O que, que tem lá? Tem nada. Tem nada. Ah, essa é a sala e daí você atravessa a pontezinha é pra ser um quarto. E é super protegido, ó. E faz um negocinho aqui mesmo, no rio? É. Tô pensando... Não fique pensativa. Eu tô pensando pra onde que vai toda essa sujeira depois. Vai pro além. Ai, pro esgoto. Entendi. Eu acho que eu vou vir morar aqui porque essa casa ficou super massa, viu? Você gostou? Então Amigo. A gente pode morar Entra aqui. Entra na casa, meu amor. Mas só tem uma cama. Eu durmo no chão, tudo pra estar ao seu lado. Eu faço outra cama pra você. Tchau. Olha aqui, peraí, vem cá. Hã? Vem aqui. Vem cá, rapaz, faz o negócio direito. Olha aqui, Steve. Ah... Aqui, ó, pera. É esse aqui não? É esse aqui não? É esse aqui não? Qual? É esse aqui não? Rock. Esse aqui não? Esse aqui não? Esse aqui? Esse aqui? Tá. Tchau! Tchau!